balão parte no meio. Vocês precisam ver a pulseirinha que ele tem na canela. Isso daqui, ó, isso daqui, ó. Na hora que eu for... Mano, puxa essa parte Ô, aqui. Marcos, fica com a carona aí Essa parte embaixo. aqui que vai pegar fogo no bagulho. Fica com a cabeça aí embaixo. Aí, não solta não. Solta não, João. Vai pingar bem no aparelho. Não, parei. Não vai colocar fogos, Não né? tem 10, né? O Everton vai junto, sopa, Everton, vai te levar. Aí você vai jogar mais não? Vai esperar o balão. Então por que tá guardando? Pra não ficar na mão. Ah, tá. Aí, meu, ó. Não foi com a minha cara essa caixinha. Solta o bico, é. Agora acende o dedo. Pode soltar aí. Bora, pode soltar. Pode soltar. Ai, os bicos lá. Aí, ó, puxa aí, Ed. Não, devagar. Aí, estica sua ponta, só pega no biquinho. O Mike colocou a tocha que só fizer um laço aqui no dedo, mano. Ai. Agora. Olha o medo dele. Ó, sem... Vai na guia agora, hein? Ó, sem guia, mano. Vai dar tempo não, tá ventando muito. Ai, pra que você fez isso? Tira do Éder. Tira do Éder. Vai cair, seu irmão. Se bater na cordinha aí. Mano, mas tem mais na bola. Tá com bom corpo. Pera aí, mano, tem que alguém dar. Segura aqui, ó, tio. Solta Guia, libera o quê? você. Solta aí. Leva mais Deixa eu mostrar pra vocês como é que solta balão aí, ó. Pronto. Aí! Ô, Barão! Cadê o Ben 10? Ai! Ah, que sorte, mano. Nossa, velho. Peraí, vou escolher você aqui. Tira a foto! Eu vou rapidão. Tem mais nada, amor. Nossa, tá me dando tontura já. Peraí. Vai cair, só não pega minha caída. É o último esse? Eu acho que é. Esse é o último, pai. É o último, dois. Tem mais Então dois. pega as lanterninhas Então dá, atrás. então dá tempo de... Queimado tudo ali. Então dá tempo de chamar as meninas. Pô, faltou uma aí. Ei! Vai lá, Bilhete, pega lá. Ei! Olha lá, ele transformou lá. Ei! Não, é ele mesmo. Ô, daqui a pouco Eu pensei que tinha virado na lagartixa tá cômica. virando cabeça de... Os outros mais da hora. Qual que é o nome daquele avestruz?